Gente, voltei aqui outro dia por aqui. Ontem eu fui fazer uma extensão de cílio, não gravei mais pra vocês. Mas ó, ficou bem bonito. Eu coloquei o volume brasileiro. Aí agora já é outro dia, né, do dia que eu gravei pra vocês. Meu lookzinho. Tô indo lá no shopping almoçar. Almoçar não, comer o Mac, né? E depois, não sei se eu vou no Giga ou se eu vou naquelas lojinhas mesmo lá do shopping. Naquelas lojinhas lá de utilidade. Olha aqueles kitzinhos pro banheiro. Mas eu vou gravar tudo pra vocês, tá? E é isso, gente. Espero muito que vocês gostem de me acompanhar em mais um vlog. Gosta de vídeos assim, deixa bastante like, se inscreve no canal. E é isso, né, gente? Bora comigo! Cheguei aqui na lojinha e olha com que eu me deparei aqui. Olha que bonitinho. R$11,99. Aí tem ele assim também, ó. Esse aqui tá R$7,99. Aí aqui tem outras coisinhas, ó. Bonitinho. Copo medidor. É, esse aqui tá R$4,99. Eu comprei um de R$1,25, só que o material desse aqui é muito melhor, gente. É bem mais resistente. O meu, se cair, quebra. Esse aqui não. Esse aqui já é um material mais diferente, sabe? Gente, olha o que eu encontrei aqui. Nossa, gente, muito lindo. Só que R$11,99. Só um, gente. Esse azul aqui também. E tem ele de madeira, assim. Aí, esse aqui é o kitzinho por R$19,99. Gente, olha esse dispenser aqui. Eu queria assim, só que eu queria o kitzinho, sabe? Com... pra colocar escova, pra colocar o sabonete. Aí tem esses sabonetes aqui, ó. R$17,99. Aí aqui tem 2 litros. É muito, né, gente? Eu acho que compensa. Aí tem esse aqui que tá R$15,00. Também, dessa outra marca. Queria tipo assim, ó, nesse estilo aqui. Olha como tá bonitinho. Só que ele tá R$19,99. Aí vem só o dispenser. Não tem o kitzinho, ó. Aí tem esse tipo aqui, ó. Ele é de vidro. E você coloca o sabonete. Tudo certinho. Esse aqui tá R$24. Aí aqui são de pia, né? Tem esse tipo aqui também. Esse aqui tá R$6, só que eu não acho muito bonitinho assim. Achei um kit aqui, galera. Esse aqui é roxinho. Ele tá R$40. Vocês já usaram desse Evita Mofo aqui, gente? Tá R$8,99. Eu nunca usei dele. Será que funciona? Aí tem vários colas aqui. Álcool 70 na promoção. E tem esses coisinhos aqui também, ó. Spray de lavanda. Esse aqui tá bem bonito. Aí tem ele também no cinza e tem ele preto com essa parte aqui rosê, ó. Tá muito bonitinho. R$19,99. Eu estou na dúvida se eu levo esse aqui, gente, porque eu achei ele tão bonitinho. Tem ele assim, ó, preto e tem ele branco. Eu confesso que eu gostei mais desse branquinho aqui. Só que eu queria o conjuntinho e o que tá ali
Eu não gostei muito do modelinho dele, gente. Ó, esse aqui, ó, que eu tinha mostrado pra vocês. Eu não gostei muito desse designer aqui dele. Achei bem feio. E tá R$40 também o kit. Gente, olha esses pratinhos aqui, que diferente. Olha que bonitinho. Ele é um plástico, só que acho que não tá dando pra ver. Ele é cheio de brilhinho. Ó, tá vendo? E ele é um rosinha bem clarinho. Aí tá mostrando pra vocês um creme, né? Mas ele é um rosinha bem clarinho. Ele é dessa cor aqui, ó. Tá R$4,99. Eu achei bem bonito, bem diferente. Aí tem ele assim também, ó. Gente, resolvi pegar um pratinho desse. Esse dispenser aqui também. Eu achei bem bonitinho, gente. Vocês gostaram? É esse aqui, ó. Gente, acabei pegando aqui uma cestinha. Mas eu não vou levar muita coisa, porque eu vim comprar só o dispenser, então não vou fugir muito. Vou ter que olhar nos paninhos de prato, ó. Eu gosto muito desse tipo aqui de paninho de prato, que ele é tipo uma toalhinha. Sejam bem-vindos. As estampazinhas aqui. Atenção, clientes e colaboradores, para as dicas das lojas 1A99. Olha isso. Sua segurança durante suas compras em nossa loja. As lojas. Contamos com a sua colaboração. Tinha esses refis aqui de sabonete líquido, eu acho que eu vou levar já para mim poder repor. Tá R$5,99, olha, é de morango com hibisco. Tem esse aqui também, ó, de camomilha açaí. Ele tá R$6,99. Tem esse aqui também de 7, só que eu acho que esse aqui também vai ser bom. E tá mais em conta. São 450 ml. Finalizei aqui. Aí peguei também uma Gillette. Gente, olha essa pipoca aqui de chocolate. Que interessante. Será que presta? Tá R$3,99. Gente, agora tô indo pra casa já. Peguei minhas comprinhas. Chega lá, mostro pra vocês, tá? E agora é eu naquela resenha, né? De achar minha moto aqui nesse estacionamento. Gente, olha o tamanho desse estacionamento. Eu sempre me perco nele. Toda vez, só. Gente, acabei de chegar aqui em casa. Essas foram as coisinhas que eu comprei, ó. Comprei esse prato aqui, que ele, igual eu falei pra vocês, ele é bem bonito. Foi R$4,99. Aí comprei o dispenserzinho que eu falei pra vocês, né, que eu ia comprar. Esse aqui, ó, muito bonitinho, gente. Aí aqui é tipo um rosê. Ele foi, se eu não me engano, R$19,99, mas vou, acho que vocês viram o preço lá, né, quando eu mostrei. Aí eu comprei também esse paninho de prato, que ele é em forma de toalha. Gente, esse pano de prato é muito melhor do que aqueles brancos. Aqueles brancos, eles ficam amarelos, mesmo estando guardados. Se você não estiver usando, eles vão ficando amarelos. Então, esse aqui é muito melhor. E sem contar que ele é tipo uma toalhinha mesmo, sabe? Ele é muito bom pra gente usar. É melhor que o outro. Aí eu comprei dois. Comprei aquele lá. E comprei esse aqui, ó. Os dois foram R$7. E também, gente, comprei aqui. Comprei duas Gillette. Tava R$5 as duas, se eu não me engano. E também comprei o sabonete líquido, né? Que eu mostrei pra vocês lá. E é esse aqui, ó. De morango e hibisco. Comprei pra mim já colocar aqui no meu dispenser, né? E é isso, gente. Agora eu vou dar uma organizadinha na casa, porque eu saí e não fiz nada. Então já vou deixar a casa organizada. E depois eu vou encher esse aqui também, ó. Já colocar o sabonete. Mas eu vou organizar a casa primeiro. Aqui colocando os paninhos de molho. Coloquei aqui de molho. Levo
depois eu enxago. Gente, já tomei um banho. Eu vou colocar esse sabonete aqui, ó, no dispenser. Aí aqui tem 400 ml, né? Eu não sei quanto exatamente é esse potinho, gente, mas se sobrar depois, eu vou repor. Gente, acabei de repor aqui, ó. Ficou um pouquinho ainda aqui, aí eu vou deixar guardado, né? Pra quando ir acabando eu ir repondo. E agora, né? Só fechar aqui. Vou deixar ele aqui mesmo, ó, em cima, do ladinho. E depois eu vou ver se eu compro um porta-escova, sabe? Branquinho, pra poder combinar. Gente, decidi fazer aqui, ó, de lanche da tarde, um brownie de caneca. Aí, ele é assim, ó, nesse saquinho, acho que eu já mostrei pra vocês aqui nos vlogs, né, como que eu faço. Gente, vou fazer ele no micro-ondas, aí eu peguei esse sorvete aqui, ó, pra mim comer junto, que é muito bom. E é isso, vou fazer aqui rapidinho. Amigas, aí como eu quero desenformar, eu vou fazer nesse bolzinho aqui. Aí já misturei aqui tudo, ó. É só a massa mesmo e o leite. E agora eu vou colocar aqui. Gente, agora é só pôr no micro-ondas por 1 minuto e 10. Gente, acabei de tirar aqui o bolo. Vou tentar desenformar. Esses bolinhos de caneca, eles é muito prático e bem rápido pra fazer. Então, eu sempre gosto de estar fazendo eles. Ai, gente, saiu. Só que o fundo ficou assim, ó. Deixa eu mostrar aqui pra você. Gente, tirei aqui, ficou assim, né? Eu acho que não tá cru, porque em cima tá bem coisadinho. E como ele é brownie, né, eu acho que fica assim mesmo. Aí agora eu vou colocar as bolas de sorvete aqui em cima. E ela vai derreter. Nossa, é muito bom, gente. Sério mesmo. Agora eu vou colocar aqui uma calda por cima, né? Porque já não tá calórico, né? Gente, olha isso. E agora partiu comer, né, galera? Que eu ainda tenho que editar vídeo hoje. Hoje tá bem corrido. Ó, fica assim, gente, ó, dentro. Só que o sorvete já foi caindo e caindo. E como vocês viram aí, já inaugurei meu pratinho, né? Porque eu não sou obrigada a comprar o prato e não usar.
E é isso, gente. Vou encerrar por aqui. Espero que vocês tenham gostado.